O Batalhão da Polícia Militar do Maranhão, em Timon, conta com um efetivo de quase 300 homens e mulheres para garantir a segurança dos moradores num raio de 100 quilômetros, incluindo ainda os municípios de Parnarama e Matões. O contingente está abaixo do necessário e a notícia da transferência de 21 militares para a capital São Luís preocupa a população. Eu acredito que no Brasil todo mundo esteja faltando. Eu acredito, agora não sei. E se tirar? Pior ainda fica. O negócio até é perigoso. E a polícia? Hã? E a polícia? Que polícia? A polícia não está servindo é de nada, seu menino. E se tirar os policiais daqui de Timon, 21? Aí fica pior. A informação de que 21 militares do Batalhão da Polícia Militar em Timon seriam transferidos para a capital foi negada nesta manhã pelo subcomandante, Major Souza. Segundo ele, o que há, na verdade, é apenas o deslocamento de 12 policiais para participar de uma operação na capital. Nós temos, na verdade, uma operação que está sendo desencadeada na capital. E várias unidades estão sendo convocadas para mandar um efetivo como reforço. Timon mandaria quantos homens? Timon foi contemplado em mandar 12 policiais por um tempo determinado. Essa operação parece que em torno de 30 dias e em uma data a ser definida. A Associação dos Cabos e Soldados não é contra o deslocamento de PMs para participar de operações na capital, mas quer a garantia dos direitos, como as diárias e as ajudas de custo. Eles estão indo sem nenhum tipo de ajuda, ou seja, estão indo simplesmente trabalhar, sem diária, sem uma ajuda de custo, que realmente venha garantir com que eles executem o serviço lá dentro da cidade de São Luís. E nós temos duas problemáticas. Além daqui da capital aqui do estado do Piauí, o sistema de segurança pública parece que vai entrar em greve. Isso aí é uma preocupação a mais porque reflete dentro da cidade de Timon. O índice de criminalidade com certeza vai aumentar e diminuindo o efetivo daqui, com certeza, irá fazer com que nós tenhamos um pouco mais de trabalho e talvez não consigamos atender a demanda da sociedade timonense.